data surpresa tá nesse lugar aqui dentro da Bandeirantes, especificamente esse canto aqui, porque foi aqui que eu comecei o meu trabalho em São Paulo. Quando a cidade veio para São Paulo, o Carlinhos me convidou para fazer parte do primeiro time. E eu tinha muito aquela coisa, eu usava naquele tempo, eu não era o Tavinho, eu era o Otávio Sesc Júnior. E dentro de um trabalho alternativo que a gente fazia, eu fiquei com muita dúvida de fazer um trabalho para tocar o lado A do disco, pode ser, enfim. Mas sempre com muita vontade. Então ficou assim, aquela coceirinha, aquela cosquinha, aquela vontade de ir. Até que um dia, depois de 3 anos que eu estava aqui, eu falei, tá na hora de eu mudar um pouco. Preciso arejar, preciso conhecer novas fórmulas, novas coisas, e eu quero tocar o lado A do disco. E aí eu sentei um dia em casa, abri uma cerveja, claro, como bom cidadão, porque ninguém consegue pensar sem uma cerveja, e depois de tomar umas 2, 3, eu falei, eu quero ir para a cidade. Liguei pro Carlinhos aqui e falei, e aí, tá de pé aquela proposta para eu ir para a rádio aí? Tá! Ele falou, cerveja! de fevereiro, hoje é sexta-feira, acerte com a Band, 8h33, horário brasileiro de verão. Muita gente, muita dança, muita irreverência, tudo. Bom dia, amigos de todo o Brasil. Bom dia para você que acompanha a programação do Terra Viva, o canal de quem planta e cria. A partir de agora, para o nosso Dia a Dia Rural, que tem conversa franca com Reginaldo Morikawa, presidente da AVAL, Associação Brasileira da Avicultura Alternativa, para falar da nova norma da ABNT que regula a criação do frango caipira no Brasil. Assunto de primeira com Cristiano Menezes, pesquisador da Embrapa e conselheiro da Associação Brasileira de Estudos das Abelhas, para falar do projeto de educação ambiental para a preservação das abelhas. Notícias, reportagens, vamos juntos com o nosso programa, com destaque para o agronegócio até a 1 da tarde. Obrigado pela audiência, obrigado pela companhia. Eu sou Otávio Sesc Júnior. Obrigado por escolher o Terra Viva, o canal de quem planta e cria, para o Dia a Dia Rural desta segunda, 12 de outubro, feriado de Nossa Senhora Aparecida, padroeira do Brasil, e também o Dia das Crianças. Nosso programa começa agora. Abrindo com o nosso assunto de primeira. Recebendo Cristiano Menezes, pesquisador da Embrapa e conselheiro da Associação Brasileira de Estudos das Abelhas, para um projeto de educação ambiental voltado para a preservação das abelhas. Bom dia, Cristiano. Obrigado pela presença aqui no nosso programa. Bom dia. Eu que agradeço. Agradeço a oportunidade de estar falando um pouquinho das abelhas. Bem, isso então, voltaremos logo depois, daqui a pouquinho, com novas informações de Guarulhos, do velório dos mamonas assassinas. Veja também ainda a seguir, um atentado suicida explode um ônibus e mata 19 pessoas em Israel. E mais, emoção e lágrimas, a despedida de uma multidão aos mamonas assassinas. Brincando, os integrantes dos Mamonas Assassinas diziam que tinham medo de andar de avião. Numa matéria feita pela MTV, o grupo mostrou o que fazia para espantar o pavor de voar. Bem, ainda nesta edição nós voltaremos ao vivo de Guarulhos, onde acontece o velório dos integrantes do grupo Mamonas Assassinas. O governo de Israel declara guerra ao terror islâmico depois de mais um domingo sangrento em Jerusalém. Desta vez, os radicais palestinos do grupo Hamas mataram 19 pessoas. Pelo menos 10 ficaram feridas. Há uma semana, outros 2 ataques suicida deixaram 25 mortos. O ato de terror teve requintes de crueldade, como no domingo passado, um militante do Hamas mandou pelos ares um ônibus em Jerusalém. O ônibus tinha o mesmo número 18 e a explosão aconteceu na mesma rua e na mesma hora. A dor e a revolta se voltaram mais uma vez contra o primeiro-ministro israelense Shimon Peres, que visitou o local do atentado sob vaias e protestos. O ataque de hoje intensifica a posição dos judeus contrários à paz com os palestinos. Na tentativa de mostrar força para combater o terror islâmico, Shimon Peres anunciou duras medidas de segurança e a separação de israelenses e palestinos, que vão ficar totalmente isolados nos territórios. Em Gaza, o presidente da autoridade palestina, Yasser Arafat, condenou o ataque e garantiu que vai acabar com os grupos extremistas. Desde domingo passado, 200 integrantes do Hamas já foram presos.
Morre aos 81 anos Marguerite Duras. A escritora francesa morreu domingo na sua casa em Paris. Marguerite Duras ficou conhecida no mundo todo em 1959 pelo roteiro do filme Hiroshima, Meu Amor. Em 84, recebeu o maior prêmio da literatura francesa pelo romance O Amante. O livro vendeu mais de 1 milhão de exemplares e virou filme. Marguerite Duras nasceu e passou a infância na Indochina, colônia francesa que hoje é o Vietnã. A Espanha entra numa nova era. Depois de 13 anos de socialismo, um partido de centro-direita vence as eleições. Mas a vitória não foi tão larga como se esperava. O Partido Popular de José María Aznar obteve 157 cadeiras no parlamento. Os socialistas de Felipe González ficaram com 140. O Partido dos Bascos conseguiu 5 lugares. Reale Júnior tem os detalhes direto de Madrid. Viva o rei, viva a Espanha. As primeiras palavras de agradecimento de José María Aznar foram dirigidas ao rei Juan Carlos diante de seus partidários reunidos na sede do partido esta noite em Madrid. A vitória do PP foi mais apertada do que se esperava. O Partido Popular não obteve maioria absoluta e agora será obrigado a compor com outras forças políticas menores os partidos nacionalistas cuja representação é pequena. O socialista Felipe González, depois de 13 anos no poder, volta a liderar a oposição. Ao reconhecer a derrota, ele disse que seu partido continua uma opção de governo. A Espanha mostrou hoje um grande amadurecimento político. Esta passagem do poder de um grupo de centro-esquerda para um grupo de centro-direita é a prova da alternância democrática. O fantasma do caudilho foi hoje definitivamente sepultado. De Madrid, Reale Júnior para o Jornal de Domingo. A Folha de São Paulo passa por uma profunda mudança gráfica e apresenta um jornal com quase todas as páginas coloridas. A nova Folha começou a circular nesse domingo. É a maior reforma gráfica da Folha de São Paulo desde que surgiu há 75 anos. O jornal mudou desde o logotipo da primeira página até a letra dos textos, mas a principal alteração está na cor. A edição que circula na Grande São Paulo tem cor em 75% das páginas. A partir de agosto, a mudança deve se estender a todas as edições e preencher todo o jornal. O Palmeiras vence o clássico com o Corinthians pelo Campeonato Paulista. Edmundo é expulso de novo. O jogo foi na cidade de Presidente Prudente. Confira. 45 segundos de jogo, uma nuvem de fumaça ainda cobre o estádio quando Djalminha marca um gol relâmpago, 1 a 0 Palmeiras. Agora o lateral Júnior ganha a jogada, cruza, pega o rebote e chuta sem chances para Ronaldo, 2 a 0 Palmeiras. O Corinthians tenta reagir no segundo tempo, cruzamento de Leonardo e gol de cabeça de Edmundo, 2 a 1. Menos de um minuto depois, Edmundo apronta mais uma, ele agride o zagueiro Sandro e acaba expulso. E quase no final do jogo, o Palmeiras marca mais um. Cafu cruza, Célio Silva se antecipa ao goleiro e marca contra. Final, Palmeiras 3, Corinthians 1. O Palmeiras é líder do campeonato com 22 pontos. E ainda no futebol, Brasil e Argentina já estão classificados para a Olimpíada de Atlanta. Em Mar del Plata, a Argentina sofreu para vencer a Venezuela. E o Brasil passou sem muita dificuldade pelo Uruguai. Veja os gols. Brasil no ataque, Juninho vê o goleiro uruguaio adiantado e toca por cobertura, um golaço, Brasil 1 a 0. Agora o lateral Zé Maria cruza da direita e Beto de cabeça faz 2 a 0 Brasil. No segundo tempo, Sávio lança Juninho que avança e chuta forte para fazer Brasil 3 a 0. Mas os uruguaios não se entregam e marcam o gol de honra. Fleuquim, depois de mais uma falha da defesa brasileira, final, Brasil 3, Uruguai 1. Argentina e Venezuela, os argentinos só marcam no segundo tempo, Crespo faz 1 a 0. Depois da jogada pela esquerda, Lopes recebe e chuta forte. Final, Argentina 2, Venezuela 0. Quarta-feira, Brasil e Argentina decidem o título do pré-olímpico. O Brasil tem melhor saldo de gols e joga pelo empate. E voltamos agora a Guarulhos, ao ginásio de esportes da cidade, onde acontece o velório dos integrantes do grupo Mamonas Assassinas. Lúcia Soares. Os caminhoneiros se juntam no maior comboio que a Dalton já viu para levar suprimentos para uma aldeia prestes a ficar isolada da civilização. É por isso que a gente tenta chegar lá o mais rápido possível. Vão lutar contra o clima.
Você tá bem, Alex? Dá pra ver? Não. Não tenho ideia de onde estão os outros. Gelo fino. Soube que um cara morreu aqui algumas semanas atrás. E uns com os outros. E aí, Greg, a gente vai ter que se arrastar? Acho que ele gosta demais da própria voz. Em uma jornada de 920 quilômetros repleta de riscos. Eu prefiro morrer fazendo alguma coisa que eu amo do que ficar com medo de viver a vida. Caramba! Estes são caminhoneiros que ganham a vida perigosamente. Estradas Mortais. Tudo bem, Fairbanks, 660 AM. A temperatura está subindo, a estrada de gelo está derretendo. Agora é a hora de viajar, antes que ela derreta de vez. A temporada da estrada de gelo está terminando e logo não será possível viajar para o norte. No pátio da Carlisle, o caminhoneiro Jack Jesse vai entregar um carregamento de combustível. Vamos levar um carregamento de combustível para a aldeia. No início da temporada, Jack levou a primeira carga de combustível pelo gelo até Nuiqsit. E agora vai levar a última. O aumento da temperatura deixa o gelo mais fino. E quando ele derreter, Nuiqsit ficará isolada. A estrada logo será fechada, mas Jack não está só. Hoje, os melhores caminhoneiros estão sendo enviados em um grande comboio para fazer as últimas entregas na aldeia antes de a estrada de gelo desaparecer. Bom, vai ser muito legal passar de novo no gelo. Acho que é uma aldeia. Habitantes? Não sei. Três? Eu não sei. Vamos descobrir. Vai ser bom descobrir o lugar. Bom, tudo parece bem. É, até onde eu posso ver, tudo está parecendo bem. Primeiro, eles vão percorrer 800 quilômetros na Dalton com cargas para os campos de petróleo. Depois de chegar a Prudhoe Bay, vão pegar a última carga de suprimentos para Nuiqsit e dirigir mais 110 quilômetros pelo rio Colville. A safra mais valiosa nos Estados Unidos. Mais valiosa do que a de milho e de tabaco. A maconha é a número um e ela está acima de tudo. A maconha é utilizada desde a fundação dos Estados Unidos. Muito da nossa história gira em torno do cânhamo. George Washington e Thomas Jefferson a plantavam em suas fazendas. Os fundadores escreveram a Declaração de Independência em papel de cânhamo. Ela foi considerada moeda legal. Você podia pagar seus impostos com cânhamo. Hoje, cerca de 100 milhões de americanos já fumaram maconha. E 20 milhões a utilizam regularmente. As pessoas querem fumar maconha. Na verdade, 30% do país vive em lugares onde o uso é descriminalizado. É alívio puro, não é para ficar chapado. Posso dizer babaquice? Como uma coisa que vicia pode ser boa? O que há nessa plantinha verde que incita tanta paixão? A Califórnia foi o primeiro estado a legalizar a maconha para uso medicinal. O plantio da maconha é um grande negócio no Triângulo da Esmeralda. Agora, alguns defensores da maconha pressionam pela legalização total da erva. Seja o que for, é uma longa e estranha viagem. A história da maconha. Os campos de batalha modernos não são lugar para os covardes. Os exércitos nunca tiveram tanto poder de fogo. Milhões de soldados, bilhões de armas, todos cuspindo chumbo. Não, errei o tanque, foi por pouco. Mas, entre tantos soldados, existe um grupo de guerreiros solitários que só precisa de uma bala e nunca erra.
Nós nunca atiramos para a Fíria. Mantenha um dedo no gatilho, porque vamos rever gerações de tecnologia para descobrir como os rifles dos franco-atiradores se tornaram a arma mais precisa em um campo de batalha. Armas e táticas. Rifle de franco-atirador. Os rifles modernos contam com a última palavra em tecnologia. O Barrett AS-50 é um dos melhores. Pesando apenas 12 quilos, ele pode ser desmontado em apenas 3 minutos. Mas em distâncias superiores a 2 quilômetros, esta arma é capaz de penetrar em veículos e coletes à prova de bala. A longas distâncias, quando se atira com um calibre 50, é como se um tornado te acertasse. É um estouro enorme. Projetada para fornecer aos SEALs da Marinha uma mira precisa a longas distâncias, a AS-50 é semiautomática, usa lunetas modernas e possui uma coronha destacável, com uma soleira que reduz o coice. O resultado? Uma arma extremamente letal. Agora, Armas e Táticas vai desvendar sua árvore genealógica, passando por gerações de tecnologia para revelar como as lunetas, balas, táticas, camuflagem e mecanismos evoluíram para criar uma das armas mais precisas do planeta, o rifle de precisão AS-50. 400 anos atrás não existiam franco-atiradores. Armas com precisão para acertar uma pessoa não existiam. E nos Estados Unidos, um tiro preciso significava derrubar um búfalo usando arco e flecha. Mas no começo do século XVIII chegaram os colonizadores que trouxeram suas armas na bagagem. A maioria deles usava mosquetes, armas desajeitadas e imprecisas. Mas os imigrantes alemães trouxeram algo bem melhor. Os alemães trouxeram uma arma curta chamada Jäger, que hoje é conhecida como rifle. O cano raiado era novidade nas armas. Ranhuras em espiral por dentro do cano forçam a bala a girar quando disparada. Girando pelo ar, a bala mantém uma ótima estabilidade giroscópica. Foi uma enorme evolução em termos de precisão e deu um novo nome às armas de fogo. Rifles. Esses rifles eram muito precisos. Podiam matar um veado a 300 metros de distância ou um índio, se fosse o caso. Com o passar dos anos, a Jäger foi americanizada e ficou conhecida como Pennsylvania ou rifle de Kentucky. A precisão dos rifles os diferenciou dos mosquetes, a arma que dominara batalhas por mais de 200 anos. Fogo! Descansar!